Olá, bem-vindo ao Diálogos Itaucultural, uma série que eu, Eduardo Saron, converso com diversos agentes culturais, gestores culturais, gente do mundo da arte e cultura, sobre temas e questões que estamos enfrentando. Como, por exemplo, não poderíamos deixar de falar, infelizmente, da pandemia que nós estamos vivendo em função do coronavírus. Os convidados deste encontro são dois grandes gestores culturais, duas grandes personalidades que cuidam com muita maestria do investimento social privado do país e certamente são referências para muitas outras empresas. De um lado, eu tenho meu querido amigo de longa data, a gente lembrava agora fora do ar, que nos conhecemos quando ele assumia o GIF já há alguns anos, Hugo Barreto, que eu tenho uma admiração imensa, filósofo, artista, animador, mas, acima de tudo, um gestor do investimento social privado, passando pela educação e os museus, quando esteve à frente da Fundação Roberto Marinho, e hoje com um desafio ainda maior na direção da Fundação Vale e dirigindo todo o investimento social privado, além de dar conta de várias outras situações que a Vale passou nos últimos tempos e tem sido um gestor com muita maestria, certamente agregando ainda mais valor para a Vale. Meu querido Hugo Barreto, seja bem-vindo. Obrigado, Saron. Muito prazer estar aqui com você. Velhos tempos nunca são esquecidos, como você muito bem citou, e muitos desafios eu acho que o Brasil vive e acho que organizações como as nossas, a Itaú, a CPFL também do meu querido amigo, que daqui a pouco você vai estar introduzindo o Mário, e nós aqui da Vale com o nosso esforço, tanto no, na dimensão social, na dimensão cultural, na dimensão humanitária, nesse momento tão difícil que a sociedade brasileira e mundial está passando. Muito obrigado por estar aqui, eu podendo compartilhar um pouquinho dos nossos aprendizados. Maravilha, Hugo, seja bem-vindo nesse Diálogos Itaucultural. Na outra ponta, do meu outro lado, a gente tem o queridíssimo também, aliás, hoje vai ser um papo realmente incrível, Mário Mazzilli. Mário Mazzilli está à frente do Instituto CPFL, ajudou a constituir essa personalidade jurídica dentro da CPFL e, além de uma história incrível de atuação no campo jornalístico e em outras instituições culturais. Já tive o privilégio de trabalhar com o Mário lá no Itaú Cultural, nos ajudando no Observatório de Política Cultural em várias publicações. Mário, eu sei que você também está conduzindo uma bela atuação, não só na área cultural, na área educacional, dentro do Instituto CPFL, com o histórico Café Filosófico, né, que já vem de outras gestões e você aprofundou, mas também, assim como o Hugo, tem tocado em questões humanitárias em relação à saúde. E certamente vai ser um belíssimo papo hoje. Muito obrigado, Mário, pela sua presença. Eu que agradeço, Saron. É um prazer estar com você, estar com o Hugo. Vamos torcer para que essa conversa seja muito produtiva e muito interessante e que possa refletir essa experiência múltipla que você tem, que o Hugo tem, e dentro da minha experiência também aqui na CPFL. Como você falou, o Instituto CPFL, eu tive a prazer de participar da formalização do Instituto. Ele nasce de uma experiência cultural, que depois vira Café Filosófico, uma série de outros programas audiovisuais, e hoje tem um espectro maior, tem uma atividade grande. Uma das causas que a empresa adota, a CPFL propõe e que o Instituto ajuda a desenvolver, é ligada à saúde. Nós lançamos no final, metade do ano passado, metade de 2019, um grande projeto chamado CPFL nos Hospitais, que tem a participação do Instituto. Não é exclusividade nossa, mas esse é um aspecto interessante. É o Instituto participando de um projeto que tem outras áreas da empresa envolvida e que, através desse programa CPFL nos Hospitais, nós também conseguimos ampliar a atuação agora na crise da Covid-19. Mas é um prazer e eu fico à disposição de vocês para que a gente possa conversar. Muito bom. Como vocês já perceberam, vocês que nos acompanham,
hoje aqui neste encontro e já nos viram em outros encontros com outras personalidades, outras referências do mundo da arte, da cultura e do pensamento cultural. A gente sempre, e isso é uma política do Itaú Cultural, não só nestes encontros, mas em outras atividades que nós fazemos, a gente sempre oferece alguns recursos de acessibilidade, porque naturalmente é um tema que nos é muito caro. E, mais uma vez, nos acompanhando nas interpretações de Libras, nós temos as nossas duas convidadas queridíssimas, Thalita Passos e Carol Fomin. Thalita e Carol, muito obrigado por vocês nos ajudarem nestas várias conversas com esses vários públicos, para nós é tão relevante. Hugo Mário, vamos começar, e eu naturalmente não poderia começar de outra forma. A gente vive um momento profundamente triste no país, estamos cada vez mais enlutados, muitas perdas, né? A gente está gravando hoje esse programa, já passamos de 50 mil na data da gravação, de pessoas que o país perde. O impacto disso nós não conseguimos nem medir, né? Até não só pela perda, mas a forma que nós estamos perdendo, a forma que, inclusive, infelizmente, é conduzido o momento da despedida, tão distanciado para a nossa cultura, tão difícil, ainda mais complexo. Então, de fato, a gente não consegue nem dimensionar o quão isso continuará repercutindo entre nós, né? Não são só números, são pessoas que se vão, além, obviamente, de todo o impacto econômico, social, né, oriundo do Covid, né? A nossa desigualdade ficou ainda mais acentuada e certamente nós vamos viver momentos de ainda mais miséria, onde os governos, nós, as empresas, né, e a sociedade vão ser mais solicitados para tentar diminuir, mitigar essa situação de miséria e, ao mesmo tempo, acolher as pessoas e a sociedade que sofrem em virtude dos seus entes queridos que estão indo embora. Diante disso, Mário e Hugo, como a pandemia, como essa situação de isolamento social impactou a vocês? E o que vocês, a partir disso, se movimentaram junto às suas equipes, junto às suas empresas, para dar conta, ou pelo menos para poder abraçar ainda mais o país frente a essa situação? O que mudou em relação a esse momento? O que vocês têm feito? Hugo, quer começar? Posso começar, sim, sem dúvida. Saron, obrigado aí pela oportunidade. Eu acho que, primeiro, falando assim na dimensão mais pessoal, né, eu acho que toda a sociedade, a humanidade, eu acho que está vivendo um processo de transformação. Nós não sairemos dessa pandemia enquanto indivíduos, enquanto sociedade, da mesma forma que entramos. É um processo trágico que está acontecendo, mas se há alguma perspectiva de futuro mais positivo pós-pandemia, eu acho que é o aprendizado que eu acho que todos nós, cidadãos, empresas, estamos tendo, no sentido de pensarmos um mundo mais solidário, de procurarmos atuar de forma mais colaborativa e engajada com as grandes questões e carências da sociedade como um todo. E aí eu acho que é essa visão de futuro que eu pessoalmente tenho, que procuro passar para as minhas filhas, eu tenho quatro filhas, e que eu acho que nós, na Vale, o nosso CEO, o Eduardo, Bartolomeu, o Osório, que é quem eu me reporto na companhia, eu acho que a gente vem discutindo e vem procurando agir de forma muito forte, em várias dimensões, colocando, digamos assim, as fortalezas da Vale a favor do combate à pandemia. E que aí passam, olhando para a sociedade, acho que da mesma forma que acho que o Itaú fez um movimento muito afirmativo de apoio à saúde no Brasil. A Vale também fez um movimento muito parecido, só para dar sim alguns números. Eu acho que não são só números, mas eles também são importantes serem mencionados. A gente está aportando 500 milhões de reais, meio bilhão de reais em ações bastante significativas, usando a nossa força logística, né, que a Vale tem, opera ferrovias, navios, enfim, tem toda uma
força logística, a gente trouxe 600 toneladas de EPIs, de equipamentos, de testes da China para o Brasil, não apenas para doação ao governo federal, mas também para doação aos estados e municípios brasileiros. Na dimensão cultural, a Vale opera, né, quatro equipamentos próprios, ativos culturais, museus do Museu Vale Espírito Santo, o Centro Cultural Vale do Maranhão, a Casa de Cultura de Canaã dos Carajás e o Memorial Vale de Belo Horizonte. E a gente, nesse período, a gente procurou manter uma atividade virtual muito intensiva. São mais de 120 atividades educativas, culturais, shows, pockets, leituras que a gente procurou e continua procurando manter. Além disso, o atendimento diário que a gente faz nas chamadas estações do conhecimento em vários municípios, que a cada uma atende em média cerca de 700 crianças, como a gente não pode recebê-las, a gente está oferecendo, inclusive, o lanche, levando para elas, para que a gente consiga manter essa atividade. Então, os patrocínios também a gente procurou manter ativos e também apoiando algumas iniciativas voltadas para artistas, artistas de pequeno porte em todo o Brasil, como, por exemplo, o Festival Up, que a gente está apoiando e que teve mais de 17 mil inscritos, 1.000 artistas selecionados, onde a gente dá uma bolsa para cada um deles, e estamos agora iniciando o segundo ciclo. Então, é um movimento que a gente está procurando fazer nessas diferentes dimensões, para dentro e para fora da corporação e para toda a sociedade, dentro dessa perspectiva que a gente quer contribuir para o enfrentamento da pandemia e que, diga-se de passagem, ainda tem chão. Não podemos imaginar, a cada um que nos ouve, que as coisas já estão prontas para serem retomadas à vida. Sei que há um impacto econômico importante, mas eu acho que cada um de nós tem o dever, como pais e mães de família, como profissionais, de cuidar uns dos outros, e isso a gente tem que reafirmar a cada minuto, para que as pessoas não achem que podem sair circulando, tendo encontros, tendo atividades de aglomeração excessiva. Isso é um risco enorme e a gente não vai estar contribuindo para o apressamento do fim desse ciclo. Maravilha, Mário. Muita coisa pela frente, né? Muito trabalho a ser feito. Eu sempre costumo dizer que nós estamos numa situação muito privilegiada. Nós que estamos em empresas sólidas, né, com experiências e sensibilidades robustas, né? Então, talvez o nosso papel seja, e a nossa responsabilidade seja muito maior em poder dar retorno à sociedade, né? Cada um aqui está nas suas casas, mas o meu sentimento é que a gente está trabalhando muito mais do que antes, né? Até para, de alguma forma, responder com a mesma altura esta, aspas, situação privilegiada que a gente se encontra, em estarmos eu no Itaú, Mário na CPFL, você, Hugo na Vale, né? E, Mário, diante deste cenário, né, de a gente poder dar respostas mais contundentes, que pese esse momento de luto e esse momento de desigualdade social brutal, como você e sua equipe se reorganizar e o que tem feito dentro desse contexto, não só no campo cultural artístico, mas também isso que você, na sua apresentação, tocou, as questões ligadas aos hospitais, as questões humanitárias. Como é que vocês estão enxergando e trabalhando nesse sentido, Mário? Então, eu acho que vocês falaram algumas coisas, tanto você quanto o Hugo, que me chamaram muito a atenção, algumas palavras-chave que eu acho que estão orientando o nosso trabalho. Você falou muito, vocês falaram de solidariedade, vocês falaram de responsabilidade, e são coisas que vieram para nós. Assim, eu queria agregar aí, só para criar qual foi a lógica que nos definiu, um outro valor, né? Porque todas essas palavras que vocês colocaram, no fundo, expressam valores muito seguros e muito fortes que estão direcionando a atividade de vocês. Para nós, do Instituto, também como da CPFL, tem um outro valor, que é um valor muito importante, que é um valor central, inegociável dentro da companhia, que é a questão da segurança. E a segurança, seja para os nossos clientes, para os fornecedores, para os nossos colaboradores, e no caso da atividade do Instituto, para os artistas e para os fornecedores, é um valor central. Então, a partir dessa definição de que, frente a essa pandemia, que estava colocando uma série de riscos, inclusive riscos pessoais para nós, toda
toda a nossa formulação e todas as propostas que decorreram disso, decorreram desse valor da segurança. E é uma coisa muito interessante, porque o valor da segurança fez com que nós todos fôssemos para o isolamento. A empresa fez uma experiência que foi muito nova para ela. A CPFL tem quase 14 mil colaboradores espalhados pelo Brasil e sempre houve muita resistência ao trabalho remoto. E esse isolamento, essa pandemia, provocou uma aceleração disso. E o resultado é que acaba se percebendo que é possível confiar, é possível dar esse voto de confiança no trabalho remoto. Isso tem acontecido de uma maneira geral. Isso eu estou dizendo do ponto de vista mais pragmático da operação da companhia, mas que trouxe esse valor de que é possível você confiar e que, a partir dessa confiança, você tem bases para também estabelecer uma nova forma de solidariedade. Eu gostei muito quando vocês dois falaram da questão do privilégio. Sem dúvida nenhuma, nós que estamos nessas companhias grandes temos esse privilégio. E o privilégio, ele, para mim, pelo menos do ponto de vista pessoal, ele traz um componente ético, que é a questão da responsabilidade. A gente tem uma responsabilidade muito maior a partir do privilégio que nos foi dado. Quer dizer, eu acho que, às vezes, há muita confusão em que o privilégio traduz apenas uma vantagem em relação aos outros. Eu acho que não é vantagem nenhuma, ele traz um peso, ele traz uma responsabilidade muito grande, que eu vejo que todos nós, de alguma maneira, nós três e outras grandes empresas, estamos assumindo. Agora, do ponto de vista das nossas atividades, das atividades comuns do Instituto, o que nós fizemos foi centralizar as questões, transferir tudo para o mundo digital, vamos dizer assim, transferir tudo da medida possível da produção remota. O que nós fizemos? O nosso programa Café Filosófico, que era gravado, normalmente ele é gravado com o público, nós passamos a fazer sem o público e passamos a fazer a partir de live. Nós convidamos uma pessoa, montamos toda uma tecnologia para ter um pouco de interação, continuamos fazendo a gravação com a participação do público pela internet, que essa é uma característica muito forte do Café. Então, não paramos a produção de novos programas. Diminuímos o ritmo, mudamos um pouco o formato, mas mantivemos essa produção. Eu acho que essa foi uma decisão que nós tomamos e que se mostrou acertada. A nossa interação com o público aumentou, a nossa adesão aos nossos canais digitais subiu. Para vocês terem uma ideia, nas 5 lives que nós fizemos até agora, nós conseguimos um alcance, e aí a gente mede o alcance do YouTube cruzado com o alcance também do Facebook, os dois transmitem. Nós já, até o dia 1º de julho, nós estávamos perto de 10 milhões de pessoas alcançadas. Isso é um número muito maior do que normalmente a gente alcança. Quer dizer, você tem o Café, quando ele é transmitido ao vivo, ele tem um alcance durante a transmissão, nos bons dias, de 20 mil pessoas, de 15 mil pessoas, e nós temos batido esses números. Então, essa foi uma alteração. E nós fizemos uma coisa que, às vezes, eu esqueço de dizer, mas que também foi uma coisa muito importante. Mesmo durante a pandemia, com toda a equipe trabalhando remotamente, nós conseguimos, com o apoio da TV Cultura, lançar um programa novo. Nós lançamos o Café Filosófico Expresso, que é uma nova forma do café, um produto derivado do café, que já nós conseguimos produzir, estava praticamente pronto, mas nós fechamos, e nós estamos, então, agora com dois programas na TV, o Café Filosófico Tradicional e o Café Filosófico Expresso, com 3 temporadas prontas, que nós começamos a exibir agora, faz 3 semanas. Então, esse foi uma vitória muito importante para nós nessa situação. Quando eu pensei esse encontro, né, do Mário e do Hugo, eu também pensei, para você que está nos acompanhando, em poder explorar esse lado executivo desses dois grandes gestores das instituições, dessas empresas que cuidam das causas, né? O que eu tenho sentido nessas empresas que têm organizações dedicadas às causas, fundação, institutos, né? É que cada vez mais nós, gestores, estamos sendo chamados não só para falarmos das causas, mas também
para opinarmos ou sugerirmos ou termos um olhar mais sensível a partir das causas, também a respeito do COR, né? Claro, cada um na sua caixinha, no que se refere às atividades mais precisas do COR, mas os executivos que cuidam da causa começam a ter uma ascensão para que este COR tenha uma percepção não só das metas e métricas que são naturalmente tratadas, mas também do seu propósito, né? O Hugo falou, quando na sua primeira intervenção, do quão ele está se movimentando e falou, inclusive, do comitê de crise. Vocês têm sido chamados para comitê de crise e vocês têm sido chamados para reuniões para não só cuidar das causas, mas para também opinarem sobre o COR, opinarem sobre os propósitos da empresa diante da pandemia. Conta um pouco essa experiência de participar dessas reuniões, principalmente quando estão dentro de comitês de crise, o quanto vocês se sentem nesse momento aportando inteligência, estratégia, não só em relação ao foco de trabalho de vocês, as causas, mas também ao COR. Vocês podem transmitir isso um pouco para o nosso público? Bom, Saron, se você me permitir, eu acho que é uma pergunta interessante, porque cada vez mais eu acho que o ambiente de trabalho exige um tratamento multidisciplinar nas grandes questões, nos grandes desafios do mundo das empresas. Eu acho que não existe mais apenas a visão, é claro que a visão especialista é absolutamente necessária, né? Um banco precisa ter os especialistas econômicos, uma empresa como a Vale, os especialistas em mineralogia, em mineração, enfim, em estruturas operacionais complexas, mas cada vez mais, quando você faz uma leitura da realidade ou um tratamento de uma grande questão com a qual ou a empresa ou a sociedade onde a empresa está inserida se defrontam, é necessário uma abordagem mais holística. E isso a gente vem vivendo na Vale. Eu acho que a Vale vem passando nesses últimos um ano e meio, por uma grande transformação cultural, promovida pela alta gestão, que vem desde o Conselho de Administração, que passou por modificações, toda a estrutura executiva, que passou também por importantes transformações. E aí, nessa hora, é muito interessante de ver, porque a ideia de comitê de crise é uma visão de tratamento por competências e não por hierarquia. Estão sentados no comitê de crise membros da hierarquia de diferentes instâncias, mas muito especialmente aqueles que têm uma competência a agregar para a temática daquele comitê de crise, no caso, por exemplo, um comitê humanitário. Então, o jeito de olhar para a sociedade passa pela visão do negócio, pela visão de como se relacionar com a sociedade, e aí eu acho que nós que estamos nessas áreas sociais, nessas áreas culturais, nessas áreas de arte e cultura, até pela própria natureza da nossa formação, eu acho que a gente contribui muitas vezes, eu percebo isso na Vale, tenho certeza que no mundo do Itaú e da CPFL isso é equivalente, a gente eu acho que agrega um outro olhar para um tratamento de uma questão e eu me sinto muito prestigiado, eu devo dizer. Eu saí de uma história de 20 anos na Fundação Roberto Marinho para vir para a Vale, um mundo completamente diferente e me sinto muito acolhido com propostas e visões que eu procuro trazer para a dimensão, não apenas essa dimensão humanitária deste momento, mas também para outras grandes questões da história deste momento transformacional que a empresa está buscando acelerar, um sentido inclusive de urgência. Nós temos uma urgência em atravessar determinadas pontes para esse novo posicionamento que a Vale
está buscando estabelecer, essas novas relações que ela está buscando estabelecer com a sociedade, até uma narrativa que o nosso presidente fala de um novo pacto com a sociedade que a gente tem que buscar esboçar e construir a cada dia, a cada momento, dentro e fora da empresa. Lembrando que a Vale são 70 mil colaboradores, se contarmos aí com seus familiares, a gente chega talvez no universo de 350 mil pessoas circulando nos diferentes países onde a gente opera. Hugo, e você tem sido chamado mais para essas questões do core da empresa? Você se vê, quando você fala do comitê de crise, o comitê de crise, ao meu ver, tem esse papel de dar respostas imediatas, mas tem um acúmulo de aprendizado para o pós-crise, né? Eu sei que você entrou na Vale num momento muito crítico para a empresa, né? Você mal entrou, saindo de uma história também belíssima lá na Fundação Roberto Marinho, se defrontou com uma crise imensa, também de ordem humanitária, em Brumadinho, né? Essa demanda que surgiu lá atrás, a sua competência, a sua experiência, a sua sensibilidade, você vê isso sendo utilizado no dia a dia da Vale, no, nas decisões finais, no olhar do presidente? Você consegue perceber, embora seja muito tênue e você está no olho do furacão, essa relevância no seu papel, nas suas opiniões, essa sensibilidade que você traz a partir do seu dia a dia para dentro da organização, na tomada de decisão da instituição? Então, eu acho que sim, como eu disse na minha fala anterior, eu me sinto muito acolhido. Eu acho que há uma busca intensiva de uma quebra de estruturas hierárquicas na Vale, né, buscando diálogos mais, digamos assim, transversais e matriciais. Eu acho que isso é um imperativo da sociedade contemporânea e acho que a diretoria, a alta gestão da Vale hoje está muito imbuída disso. E aí eu acho que não se resume a mim, eu acho que é um conjunto de novos atores e é um conjunto de atores que estão há muito tempo na Vale também, hoje sendo promovidos e trazidos para os fóruns de decisão. Os fóruns, sejam eles de comitê de crise ou de discussões, como, por exemplo, a gente lançou a nossa jornada de baixo carbono para uma economia de carbono zero, de carbono neutro, anunciando, inclusive, até 2025, nós vamos operar aqui. A Vale também opera na área de energia e a CPFL é um player de referência no Brasil. A gente vai estar 100% operando no Brasil até 2025 com energia limpa e renovável, no mundo todo até 2030. Nós vamos estar, anunciamos a nossa redução de emissões de gases de efeito estufa em 33% até 2030 e carbono neutro até 2050. Estamos numa jornada que é a nossa área do Osório e minha, que a gente está procurando estimular a companhia para esse movimento, mas é toda a companhia. Eu acho que é um aflorar de muito diálogo interno e acho que essa visão que eu me chamei no início, multidisciplinar, é muito importante, porque isso nos faz ter uma visão sob diferentes perspectivas, entendeu? Acho que não é mais possível para um banco, para uma companhia de mineração, para uma companhia de petróleo, para qualquer dimensão, hoje, ela olhar para uma perspectiva de business as usual, né? Sem uma outra forma de tratar as questões da sociedade dentro de uma visão, inclusive, de geração de valor compartilhado. Às vezes até gerando valor para o acionista, mas também gerando valor para a sociedade. Eu acho que essa dimensão mais rica e mais desafiadora a gente está buscando fazer. É claro que é uma empresa muito grande, tem áreas onde isso é mais avançado e outras áreas a gente ainda está buscando chegar lá. Mas é esse balance que existe e a gente vive esse momento na Vale muito rico. Ô Mário, e você lá na CPFL, né? Eu até acompanho mais de perto, porque tenho o privilégio de fazer parte do conselho. Eu vi que o orçamento do próprio Instituto CPFL foi ampliado em virtude dessa pandemia. Você se vê não só conduzindo esse recurso
para o investimento social privado da empresa, mas você se vê sendo chamado, assim como o Hugo trouxe, para as decisões relativas ao core? Tem comitê de crise? Você participa? É chamado para algumas reuniões? Como é que é essa interação para dentro da empresa como executivo de causas, que também ajuda, de alguma forma, em vários momentos, dar apoio para o core? Eu vou tentar ser um pouco mais, trazer alguns exemplos mais concretos da atuação para vocês entenderem. Tem duas dimensões. A dimensão da crise atual, sim, foi criado um comitê de crise. O Instituto e eu estamos no comitê de crise. Eu não participo diariamente do comitê, mas eu estou integrado no comitê, forneço informações. O nosso comitê, a gente tem uma coisa muito interessante, o meu superior imediato sempre coloca isso, que o comitê de crise é um espaço para que a gente leve os problemas antecipadamente, não para ficar mostrando tudo de bom que a gente está fazendo. Às vezes tem essa confusão, né? Numa situação de crise, você senta e mostra tudo que você está conseguindo fazer. Não, o comitê de crise, e aí entra uma posição do Instituto que tem uma visão privilegiada, ou a partir das interações de nossas no Instituto, nós conseguimos enxergar demandas e problemas da sociedade, nós levamos isso ao comitê. Então, a função do Instituto, a nossa, é apontar problemas que podem estar aparecendo para que as áreas todas, e aí dentro de toda a lógica que o Hugo falou, da gestão por competências, da quebra das hierarquias, da questão da gestão matricial, mas a gente, então, levar o problema. Sim, então, dentro dessa crise, esse é um exemplo. Outro exemplo é que o Instituto foi chamado a administrar a ação emergencial da CPFL na crise da Covid. Quer dizer, todo o esforço, toda a empresa se juntou, mas quem liderou essas ações emergenciais foi o Instituto. Em relação à companhia como um todo, tem outro exemplo que eu acho que não é um exemplo, queria só dar uma informação, me desculpe, uma informação concreta. Como você sabe, há alguns anos, o nosso acionista controlador foi mudado, entrou um novo acionista controlador, que é a State Grid International, que é a maior empresa de energia da China e que é uma das grandes players, talvez entre as cinco maiores players de facilities do mundo. E elas entraram com uma visão que casou muito bem com a visão atual da companhia. Só para você ter uma ideia, o planejamento estratégico da State Grid, que nos ajudou a orientar o planejamento estratégico da companhia, ele tem três eixos. Um eixo econômico, que é o eixo de você manter a saúde econômica e financeira da companhia, um eixo de longo prazo de desenvolvimento tecnológico e investimento forte em novas tecnologias. A State Grid diz que tem que ser, que ela quer ser uma empresa de energia e de internet ao mesmo tempo, trabalhando forte em internet das coisas, em uma série de processos automatizados. E o terceiro eixo, e os três no mesmo nível, que é o eixo que lá na China eles chamam de benefícios compartilhados, que é um conceito muito semelhante ao conceito de valor compartilhado que o Hugo acabou de falar. E o exemplo que eu dei no começo da nossa fala da questão da CPFL nos hospitais, é um exemplo típico de valor compartilhado. Por quê? Porque é lógico que vocês devem saber, a questão da conta de energia para os hospitais é uma conta significativa, é uma despesa muito pesada, e com grandes investimentos que nós vamos fazer nesse plano, de um lado, nós conseguimos fazer com que os hospitais se tornem quase autônomos em relação à geração da sua própria energia e, portanto, diminuindo muito a despesa com contas de energia, mas, por outro lado, nós, através do Instituto, desenvolvemos uma série de atividades ligadas à humanização do tratamento dos hospitais, a parcerias para compras de equipamentos e desenvolvimento de projetos de qualificação do pessoal técnico dos hospitais, isso numa linha de longo prazo. Então, gera um valor para o hospital, gera um valor para a comunidade e, indiretamente, acaba gerando um valor para a companhia na medida em que essas novas tecnologias de geração ou de autogeração de energia aliviam os problemas de fornecimento de energia que nós temos, principalmente com os hospitais
Santas Casas, hospitais beneficentes, hospitais que sempre vivem com uma dificuldade muito grande de se manter. Então, esse programa gera valor para a comunidade, gera valor para a companhia, é um exemplo bem-sucedido de valor compartilhado. E, só para finalizar, não há uma relação formal do Instituto participando das decisões, mas há, sim, uma grande troca de conhecimento. O nosso programa Café Filosófico e outros programas do tipo de gestão de conhecimento acabaram por levar para dentro da companhia uma série de informações e conhecimentos que acabam impactando. Um exemplo que eu sempre uso. Há 10 anos atrás, quando nós, no Instituto, começamos a discutir impactos das mudanças climáticas na produção e na geração de energia, a linha mais de pensamento mais tradicional da empresa, os engenheiros mais conservadores, achavam que não havia nenhuma relação entre essas duas coisas. Hoje nós temos mais de 90% da geração de energia da CPFL de fontes renováveis, temos uma empresa chamada CPFL Renováveis que concentra todas as formas de geração de energia e somos signatários do Pacto Global, participamos ativamente do Pacto Global. Hoje, o diretor-geral do Pacto Global do Brasil é o nosso diretor de sustentabilidade, Rodolfo Cirol, que, junto com toda a área, produziu um novo plano de sustentabilidade, que, pela primeira vez, é um plano que está funcionando absolutamente alinhado com o plano estratégico para os próximos 5 anos. Essa é uma mudança muito grande dentro da companhia e essas coisas nos fizeram, agora falando em nome do Instituto, participar desse planejamento, tanto da linha do planejamento estratégico quanto da linha do desenvolvimento do novo plano de sustentabilidade. Então, sim, é uma mudança muito forte que eu pude experimentar desde quando eu entrei na companhia até hoje. Hoje, o Instituto participa muito proximamente das decisões estratégicas da companhia. Como o Hugo disse, é lógico que existem áreas que isso está mais avançado, menos avançado, existem questões técnicas que, eu brinco, né? Eu participo das reuniões, existem reuniões periódicas de planejamento e de gestão, onde todo mundo vai atualizando as informações, eu tenho uma cadeira lá. Eu devo entender, depois de 4 anos nisso, eu entendo por volta de 30% a 40% do que está dito lá, mas o mais importante não é isso, o mais importante é eu poder acompanhar isso e ser ouvido nesse fórum. Então, eu acho que sim, é uma mudança muito importante e eu acho que isso é fundamental e, não querendo ser correr nenhum risco de ficar querendo ditar alguma orientação, acho que as empresas contemporâneas, aquelas empresas que entendem que o seu papel vai mudar e que principalmente vai mudar depois da pandemia, deveria haver um exemplo aqui do que foi falado pela Vale, do que o Itaú está fazendo e numa dimensão própria, o que a CPFL também está desenvolvendo. Além disso, além da oportunidade de a gente poder participar desses fóruns, dialogar com os dirigentes, falar de causas, ouvir o COR, tem um dado também que eu considero muito interessante. A gente, como presente em relação às causas nos institutos e fundações, também, no momento que a gente está mais próximo, a gente consegue se antecipar a movimentos que a empresa está fazendo e talvez responder com mais qualidade ainda, né, do que só receber uma orientação a partir disso dar alguma resposta. Então, essa participação, o que eu sinto, certamente vocês sentem mais ou menos isso, nos ajuda a nos anteciparmos junto com as nossas equipes e darmos respostas ainda mais qualificadas e mais alinhadas a esses propósitos da empresa e esses desafios da empresa, né? Mas eu queria um pouco olhar para frente. Nós estamos hoje gravando o programa. É uma pena, a gente não pode ter a interação do público como a gente tem quando nós estamos aí fazendo ao vivo, mas certamente, se alguém depois quiser interagir com o Mário, com o Hugo, a gente pode encaminhar aí as perguntas ou as observações para os dois gestores. Mas eu queria olhar um pouco para frente. Você, e aí, agora começando pelo Mário, vocês estão pensando em algumas outras ações, agora mais especificamente no campo cultural ou mesmo no campo educacional, para estes próximos dias, para essas próximas semanas? Tem
algo no drive de vocês que vocês vão fazer aí para impactar a sociedade a partir deste aprendizado desses 100 primeiros dias de suspensão social? Tem algo no radar que vocês vão fazer nos próximos dias e semanas? Quer antecipar aqui para nós, Mário? Bom, a gente está justamente tentando ver, nesse período, aquilo que nós podemos, que estava programado para funcionar presencialmente e que nós tivemos que adaptar. Então, tem algumas coisas. Algumas coisas, por exemplo, você sabe que nós temos um programa de circulação muito grande, nacional, que a gente vai a cerca de 80, 90 cidades. Isso, infelizmente, a gente teve que adiar por questões óbvias, mas nós temos um programa regular de exibição de cinema em Campinas. Nós vamos fazer isso digitalmente. Nós temos uma parceria, como o Hugo disse, nós tentamos manter todos os nossos patrocínios ativos na medida do possível. Aquilo que não pode ser realizado esse ano vai para o ano que vem, mas o patrocínio, a sustentabilidade do nosso parceiro, nós estamos garantindo. Então, nós vamos ter uma exibição digital de cinema, que a gente está finalizando. Nós vamos manter, nós temos uma programação durante o mês de setembro, que é uma programação pioneira que nós fizemos, uma série de atividades de intercâmbio cultural Brasil-China, que é uma iniciativa que nós tomamos, nós vamos fazê-la totalmente digital. Mas são essas principalmente as duas atividades que nós vamos fazer, além de voltar à programação do café em modelos temáticos a partir do segundo semestre. Então, é isso que nós decidimos, até porque houve uma decisão, uma diretriz absolutamente recente do Conselho de Administração do Instituto, que é a instância superior de orientação e de controle do Instituto, na direção de manter a segurança das atividades. Então, enquanto não houver nada mais seguro do ponto de vista sanitário, nós não voltaremos com as atividades presenciais. Nós estamos transformando aquilo que é possível atender. Com relação às atividades humanitárias, tudo isso está sendo desenvolvido na medida do possível, quer dizer, os recursos estão sendo transferidos. Você já tem uma previsão quando volta presencialmente? Eu sei que é a pergunta que vale talvez uma telecena, né? Mas você já tem uma previsão quando volta presencialmente? A gente não volta antes do ano que vem. A gente não volta presencialmente antes de março, se março houver condições. Nós temos, por exemplo, nós temos uma programação de uma mostra de arte junto com o Museu de Arte Moderna de São Paulo, que era para acontecer nesse ano, nós transferimos para o ano que vem. Mas, assim, aí tem uma pergunta, Saron, é isso que eu quero, que a gente ainda não sabe. Todas as nossas exibições de arte, todas as nossas mostras de arte só podem funcionar, a gente só acha que vale a pena se elas estiverem associadas a um forte programa educativo. Como é que eu vou retomar programa educativo com crianças e com jovens a partir da pandemia? Não é simplesmente dispor as telas e dispor as obras, né? Tem toda essa necessidade de interação que a gente precisa entender como é que vai funcionar, né? Tem uma série de problemas que estão sendo equacionados. Eu acho que a gente acompanha muito o que está acontecendo na Europa, acompanha muito o que está acontecendo nos Estados Unidos, mas, infelizmente, a gente ainda não tem uma resposta para isso. O que nós estamos fazendo, isso sim, é conversando com todos os nossos parceiros, seja o parceiro de programas de corrida e caminhada que a gente tem, que também tiveram que ser adiadas, seja os parceiros de programas de linguagens artísticas. Como é que nós vamos repensar isso? Porque eu acho, e aí é um desafio para nós, que não é simplesmente aproveitar essa parada e voltar como a gente fazia. Eu gostei muito de uma expressão que o Ricardo Voltolini, que é um especialista em sustentabilidade, que participou da última live do Café, ele disse o seguinte: a gente deveria pensar em voltar não a um novo normal, mas em voltar a um outro normal. Qual vai ser o outro normal? Como é que nós vamos reconstruir essas coisas? Eu acredito que é isso. Esse é o nosso desafio. Maravilha. Nesse segundo semestre.
Hugo e Navalli, vocês estão pensando coisas novas para os próximos dias, a partir desse nosso aprendizado aí dos 100 dias de suspensão, além da própria demanda que a sociedade está fazendo para a Vale? Tem coisas no seu radar que você fará nos próximos dias e semanas, Hugo? Não, então, eu acho que na dimensão de atuação, né, onde eu, na minha área, por exemplo, nós estamos muito engajados nessa jornada do baixo carbono que eu mencionei. Eu falei só de energia, falei só de emissões, mas nós temos um programa, a Vale já protege cerca de 1.050.000 hectares de florestas no Brasil. A gente tem mais um eixo de atuação de adoção e proteção e recuperação de mais 500 mil hectares até 2030, e aí tem um veículo chamado Fundo Vale, que também está na minha área, que eu também dirijo, que é um fundo de fomento, e que a gente está vocacionando toda a energia desse fundo para uma modelagem de negócios sustentáveis florestais, SAFs, sistemas agroflorestais, em várias cadeias, cadeia do cacau, do açaí, em várias áreas do Brasil, em áreas inclusive de desmatamento. Então a gente está buscando, a gente acabou de fazer o desafio florestal, o desafio Conexos, onde apareceram mais de 90 iniciativas, a gente está inclusive acelerando algumas negócios de impacto através do Fundo Vale. Então, assim, tem todo um eixo de atuação que segue e que a gente quer reforçar ainda mais na medida em que a economia, né, tem esse baque aí visível, né, por conta do Covid. Eu acho que na área de cultura, né, a gente vem seguindo os bons passos do Itaú e vem impulsionando toda a nossa energia na área de cultura. A Vale sempre foi, tradicionalmente, um player apoiador da cultura na área de memória, de museus, na área de música. Tem o programa Vale Música, que é muito inovador e tradicional no Brasil. A gente está impulsionando isso. Mesmo você citou a tragédia de Brumadinho, que é uma tragédia que nunca poderá ser apagada da história da Vale, e nem se cogita qualquer hipótese disso. Pelo contrário, a gente está trabalhando na região toda na dimensão do conceito de reparação integral, que passa por restituir, por recuperar, por compensar, por se desculpar, por, enfim, contribuir para a retomada dentro de uma perspectiva possível para a comunidade de vida. Também o Estado de Minas Gerais, a gente vem apoiando muitas iniciativas de cultura, como o Inhotim, como o Museu do Oratório, como a Filarmônica de Belo Horizonte, a Orquestra de Ouro Preto, o Museu de Congonhas, o Museu de Mariana. Ou seja, o Estado de Minas é um Estado impactado não apenas pela tragédia de Brumadinho, mas pela crise econômica e por outras questões históricas de gestão em diferentes dimensões. Então a Vale também está procurando ajudar muito, assim como os outros territórios. Então, assim, esse eixo da cultura, e eu acho que não posso deixar de citar aqui o nosso movimento em torno do Museu Nacional, que eu acho que é um ícone do país perante o mundo. A UFRJ é a instituição universitária super tradicional, está entre as melhores do mundo, assim como a USP, e tem uma área muito forte, em algumas disciplinas está entre os primeiros lugares, e o Museu Nacional é um ativo do país, e a gente está aportando lá não apenas recursos financeiros da ordem de 50 milhões, mas todo um esforço de gestão de governança bastante intensivo. O comitê gestor já está implantado, até o nosso amigo Marcelo Araújo está contribuindo, nós o colocamos lá, e outros profissionais competentes para ajudar o Kellner e a universidade, a reitora Denise, a retomar e a gente poder chegar em 2022 com o prédio, as fachadas e os jardins restaurados e recuperados, entregar nessa data emblemática para o país, e um pouco mais à frente, com mais uns 2 anos, entregar o museu operando. Esse é o cronograma de trabalho hoje bastante intenso que a gente está comprometido. Portanto, eu acho que nosso eixo da cultura é um eixo crescente. Hoje a gente está entre os 2 ou 3 maiores apoiadores da cultura no Brasil. A dimensão da ciência também na nossa área, tem o Instituto Tecnológico Vale, que fica em Belém, que
trabalha em várias dimensões, estamos numa parceria, inclusive em torno do Covid e outras coisas de pesquisa com outras organizações, nesse momento atuando, vários projetos na área também de clima, de mudanças climáticas. Então, a gente está, assim, eu acho que é um momento que é muito importante as organizações que têm esse potencial que nós temos olharem para a cultura, olharem para a produção da ciência de forma relevante, que são eixos fundamentais de construção de futuro de uma nação. Ô, Hugo e Mário, certamente a gente está vivendo intensamente muito aprendizado em tudo isso, né? Tem muita tristeza, nossos corações... sempre impactados por tudo isso que está ocorrendo no Brasil, mas o aprendizado é intenso, né? Vocês já conseguem observar e nos revelar o que vocês levam no pós-pandemia, do ponto de vista profissional, para o dia a dia de vocês, além, naturalmente, do home office, que será mais intenso, enfim. Mas algum aprendizado neste momento, você já tem a sensação que estará presente no pós-pandemia? E mais, uma coisa certamente que os produtores independentes que nos acompanham, os gestores, os artistas, aqueles que precisam de patrocínio, e vocês são dois importantes patrocinadores da cultura, da arte, da educação, das questões ligadas à sustentabilidade, o que vocês gostariam de ouvir de uma proposta de patrocínio que estará na pauta de vocês no pós-pandemia? Bom, eu primeiro, assim, eu, olhando na dimensão pessoal, eu acho que eu no começo falei, eu acho que há uma transformação da alma, né, das sociedades, né? Até essa minha formação de filosofia, a gente fica sempre pensando nessa perspectiva, né? Outro dia, uma das minhas filhas gêmeas que eu tenho, com a Beth, de 8 para 9, agora 9 anos, ela virou para mim e falou assim: pai, a gente é de verdade ou a gente é personagem de uma história? Ela chegou com essa pergunta. É uma pergunta quântica, né? Uma pergunta borgiana, se você quiser. Exatamente. E eu e a Beth vamos pensar um pouco como nós vamos responder tudo isso, porque nós estamos vivendo talvez uma fábula dentro de um capítulo trágico da história civilizacional nossa, né? Então, eu acho que esse é um aprendizado, é uma marca que cada um de nós vai carregar, eu acho, para o futuro. E se nós, até por conta do altíssimo custo dessa tragédia da pandemia do Covid, não tirarmos aprendizados de como nós, pessoas, indivíduos, pessoas físicas e indivíduos de corporações, não mudarmos a forma de agir, de pensar e de atuar, eu acho que vai ser muito ruim. Mas eu vejo um enorme movimento de pessoas, de empresas, sobre as questões do mundo. Ela está vendo, eu acho que um movimento muito forte, né? Ainda ontem, nos jornais, eu vi até uma manifestação do presidente do Itaú, Cândido Bracha, sobre a questão do desmatamento da Amazônia, se referindo a esse manifesto que veio de investidores internacionais. Eu acho que essa é uma questão bastante relevante. A Vale está também inserida nessa discussão de Amazônia. Nós atuamos em estados amazônicos, estamos contribuindo, eu esqueci de mencionar, na área social, com o programa de analfabetismo zero até 2030, com o governador Flávio Dino, em mais de 50 municípios do Maranhão, com o objetivo de ter a criança na terceira e quarta série aprendendo na idade certa, em parceria com a Natura, em parceria com a Fundação Lema, enfim, buscando soluções de políticas públicas. Então, eu acho que o nosso desafio vai ser olhar para fora da caixa. Eu acho que se eu pudesse resumir numa frase, nós vamos ter que olhar para fora das nossas cercas, mais e mais, para fora da caixa das nossas certezas, para buscar aprender de forma mais solidária e coletiva. Eu acho que isso, assim, num plano mais conceitual. E aí eu acho que num plano mais do trabalho, do dia a dia, eu acho
que aquela visão de que nós podemos tudo e somos infalíveis, eu tenho procurado no, na, nas minhas reuniões de equipe buscar a ideia do trabalho colaborativo como hoje algo central, né? Não existe mais aquele que é o dono de uma agenda. As agendas são cada vez mais coletivas, seja dentro das empresas, seja fora. E o mundo, portanto, ele é mais dialógico. Ele é um imperativo do momento que a gente vive de trabalhar para os lados e olhando para frente e não deixando também de olhar para os lados e para trás também dos erros eventuais que a gente comete em nossas caminhadas. Então, acho que é fundamental isso. E eu sinto esse ambiente propício na Vale, porque senão, depois da história que eu tenho, eu não estaria onde eu estou. Assim, a tragédia de Brumadinho, eu faço questão de dizer isso até em público, me fez pensar muito. Eu tinha menos de um mês de empresa, mas eu vi uma energia dentro de vários setores da empresa querendo buscar uma transformação e contribuir para reparar. Tem alguma experiência de Brumadinho que você está usando hoje, Hugo? Algo que você aprendeu com Brumadinho que você está usando no dia de hoje? Então, no dia seguinte da tragédia, aliás, no mesmo dia, eu tive uma. A Andréia, uma moça da minha equipe, me ligou. Eu estava, inclusive, fora do Rio, eu estava no Espírito Santo. Ela me ligou de tarde: Hugo, eu vou. Estou pegando um voo para Brumadinho agora, estou indo com a roupa do corpo. Se deflagrou um movimento voluntário, além de todas as obrigações, enfim, de toda a agenda corporativa, deflagrou um movimento interno muito forte. E a gente agora, no Covid, lançou um programa chamado Máscara e Renda, que está atingindo cerca de 3 mil mulheres para gerar renda e produzindo máscara, num modelo que a gente criou uma rede Vale Voluntária de Matching Fund, onde cada um, os voluntários internos e externos da Vale aportam recursos e a gente faz um modelo de Matching Fund para estimular iniciativas comunitárias. Então, assim, são vários aprendizados e, obviamente, esse é um exemplo muito pequeno. Pontual. Muito pontual, mas ao mesmo tempo ele é muito emblemático dessa perspectiva de olhar para o outro, entendeu? E eu acho que essa transformação que eu já citei várias vezes, ela é muito intensa na Vale hoje, e a gente vem, na verdade, a gente não pode esquecer do que aconteceu. E é isso que nos faz mover e nos dedicar ainda mais. E aí não é a minha área, é a empresa como um todo. Eu vejo isso hoje muito forte na Vale. E um futuro patrocinado no pós-pandemia da Vale, o que que ele tem que te apresentar para seduzir a você e a sua equipe para estar no portfólio de patrocínios da Vale? O que que você espera desse futuro patrocinado? Então, a gente vem buscando cada vez mais, Saron, discutir a ideia de impacto gerado. Qual é o impacto que essa iniciativa gera, sob o ponto de vista da criação de valor artístico e cultural para quem usufrui daquela iniciativa? Segundo, qual é o impacto socioeconômico que aquela iniciativa gera também, ou educacional, na comunidade? Eu acho que cada vez mais a ideia de impacto, ela precisa ser agregada no mundo social, no mundo cultural, que muitas vezes a gente faz movido pelo entusiasmo, movido pela nossa estética, nossa visão estética de valor cultural. E acho que a gente tem que, muitas vezes, abrir mão até de algumas premissas próprias, pessoais ou individuais, para uma visão de impacto que aquela iniciativa pode agregar, estimulando. Por exemplo, a gente estava discutindo outro dia de criar muito de tentar ampliar as capacidades no mundo da produção cultural, em lugares onde tem poucas capacidades de produção e de realização cultural. Então, como é que a gente pode fazer isso? Não é só dando dinheiro. Não vai resolver, porque muitas vezes não há nem ainda o aprendizado de formatar projeto para nos apresentar. Verdade. Então, como é que eu vou ajudar nessas situações, eu que eu digo Fundação Vale, a Vale, ajudar que esses pequenos empreendedores
desenvolvam suas ideias. Eu estava lendo outro dia, Portugal, eles têm um interesse muito grande em trazer tecnologia para Portugal. Eles fazem desde um grande evento todo ano, em novembro, que é o maior do mundo. Já estive lá com o Silvio Meira, o Marcelo Tais, duas vezes. Grandes iniciativas junto ao mundo todo, os criadores do Bitcoin, etc. Mas também eles oferecem 700 euros para quem teve uma ideia. É só uma ideia, não é um projeto. Para botar no papel uma ideia. Então, acho que assim, essas diferentes dimensões, que inclusive os mecanismos de incentivo no Brasil, pela sua excessiva regulamentação, não cobrem, a gente deveria ter a possibilidade de fomentar ideias que não necessariamente vão se transformar em espetáculo ou em exposição ou numa iniciativa física concreta, mas isso você estimula o florescer de ideias. Isso é muito importante. Bom. A gente está discutindo isso, como fazer, não sei como ainda. Maravilha. Ô, Mário, e aí? O que você aprendeu e vai levar para o pós-pandemia e o que você espera receber de provocações dos seus possíveis futuros patrocinados? Bom, Sarol, do ponto de vista pessoal, eu percebi uma coisa que é um paradoxo para mim, né? Primeiro, ficou muito evidente para mim, do ponto de vista pessoal, familiar, mais comunitário, uma grande fragilidade. Quer dizer, a gente está correndo, de repente vem uma situação que nos coloca numa situação de um lado de fragilidade. Mas é paradoxal, porque ao mesmo momento aparece uma energia muito forte para reagir a essa situação. Então, eu ainda não consigo ainda sintetizar isso, mas eu vejo como uma situação de conflito e de paradoxo dessas duas forças. Uma força que me mostra a fragilidade e, por outro lado, uma grande capacidade de reagir a isso. A outra coisa, que eu acho que aí não é só pessoal, mas que vai para mim vai ficar, é de que está cada dia mais claro, mais evidente, a noção de interdependência. Não adianta ter solução para mim, não adianta ter solução para a minha empresa, não adianta ter solução para o meu patrocinado, para o meu projeto. Se a gente não pensar entre as conexões, a partir das conexões que são geradas por nós ou que nós somos obrigados a participar, a gente vai perder essa questão. Então, é isso. Do ponto de vista pessoal, esse impacto. Eu queria só dar um exemplo, não correndo o risco de ficar piegas, mas para vocês verem como essa situação também coloca isso, de um lado. Eu sempre recebi, no nível pessoal, pedidos de ajuda, a gente ajuda aqui, uma pessoa aqui, uma família ali, um grupo lá, e, nos últimos anos, esses pedidos eram pedidos de um dinheiro para fazer um curso, um dinheiro para comprar um equipamento. Um mês depois da pandemia, o pedido passou para comprar comida, comprar um pouco de alguma coisa básica para casa. Então, é muito trágico. Por isso que eu digo que é da fragilidade. Porque, em um mês, isso se deteriorou para essa faixa de pessoas que trabalham, que não conseguem acumular, não tem reserva. Então, esse foi um problema. Mas também do ponto de vista da energia para superar, surpresas que eu comecei a ver, tanto do ponto de vista pessoal, particular, quanto do ponto de vista da empresa. A gente tem na empresa um programa de voluntariado, que não é um programa do Instituto, é um programa que veio de baixo para cima, um programa dos colaboradores. Nós, no Instituto, há 2 anos, adotamos esse programa e damos um suporte a ele. O que a gente percebeu? As doações que a gente faz para algumas ONGs conseguem multiplicar essa doação. Recebem doações de cobertor, de bolsa, de cesta básica de alimentos e compartilham. Então, a gente começou a receber. Isso é uma coisa impressionante. Nessas questões também pessoais, familiares, a gente vê isso. Olha, aquele recurso que você mandou, que era para a família tal, essa família já não tinha recebido outra coisa, ela compartilhou. Então, isso eu vi, que é uma experiência que eu acho que a gente tem que fazer. Do ponto de vista do patrocinado, o que eu acho que a gente tem que fazer? Eu acho que a gente tem que criar condições. Eu gostaria de receber projetos em que fossem projetos que nos dessem uma garantia maior de permanência no tempo.
Eu não sei se isso é um impacto, como o Hugo colocou, claro que a gente está muito atento para isso, mas a gente vai em lugares, a gente interage em situações que são situações de muita fragilidade. Então, às vezes, eu percebo que a gente tem que ter algum projeto que construa algum chão, alguma base. Eu também não sei exatamente o que é, mas acho que um pouco disso. Acabou a pandemia. A ciência, a pesquisa, a saúde e as pessoas superaram a maior pandemia do século. O que o Mário, o que o Hugo vão fazer no outro dia? Do ponto de vista pessoal, não do ponto de vista do executivo Mário e do executivo Hugo. Hugo, acabou a pandemia hoje, eu sei que você tem suas crianças, suas gêmeas. Qual é a primeira coisa que o Hugo fará no pós-pandemia? Não voltar a ser o Hugo que era antes. Absolutamente é um outro, né, aproveitando a fala do Mário, do Voltalini, é um outro, terá que ser um outro Hugo. Não é um novo, mas é um outro. É um outro que incorpora o que eu já era, mas sigo com os aprendizados da pandemia. Eu acho que isso é absolutamente novo, né? Essa pandemia está nos permitindo olhar para as nossas famílias, conviver. Eu estou isolado com a minha família há 90 dias, vivendo 24 horas por dia, só de vez em quando que eu desço para o Rio, hoje estou aqui, até porque eu não tenho boa internet na área rural onde fico, então eu desço 2 dias por semana, durmo aqui no Rio e volto sozinho. Minhas filhas estão há 90 dias isoladas. E eu estou aprendendo a cada dia e percebendo a cada dia que o quanto eu perdi não sendo atento a tantas coisas do dia a dia da minha própria família. O quanto eu deixei de ser presente em muitas coisas. Então, eu acho que essa dimensão pessoal ela é transformadora. E se ela me transforma na dimensão pessoal, ela tem que me transformar na dimensão profissional. Eu tenho que olhar para o meu time, eu tenho que olhar para todo mundo em volta de outra forma. Eu acho que a pandemia nos obrigará a não sermos o que sempre fomos. Eu acho que essa é a frase que eu poderia dizer para você. Obrigado, Saron. Obrigado, Hugo. Mário, pela oportunidade. Tá difícil depois dessa fala. É um filósofo, né? Minha formação é de sociólogo, é um pouco menos elaborado. Eu não consigo essa abstração, mas eu acho que ele tem razão. Eu acho que a pandemia é transformadora. Eu acho que a gente tem que aproveitar essa oportunidade de transformação. Eu me senti, num primeiro momento, muito impactado pessoalmente. E agora falando pessoalmente, quer dizer, eu faço parte de um dos grupos de risco pela faixa etária, eu faço parte porque tenho algumas situações de saúde, então houve uma sensação de muita fragilidade. E eu consegui me adaptar, estou indo, acho que a gente tem que sair realmente de uma maneira diferente, de uma maneira mais... com uma gratidão pelo tudo que a gente já conseguiu, acho que é uma coisa que tem que ser feita, tanto do ponto de vista individual quanto do ponto de vista mais comunitário. A minha relação com a equipe, com o time, do ponto de vista profissional, ela se fortaleceu nessa reunião, nessa situação. Eu acho que eu conheci melhor as pessoas, a gente tem uma equipe muito pequena, mas mesmo assim essas interações foram muito fortes. Então, acho que tem esse lado, tem esse dado. E do ponto de vista assim, mais pragmático, só para contrapor com a fala do Hugo, né? Quando você começou a falar o que você foi falar, eu não pensei nada dessas coisas bonitas. Não. Eu pensei que eu não aguento mais, eu gostaria de sair daqui e dar uma volta no Parque da Água Branca, que fica a 3 quadras aqui da minha casa, entendeu? Que faz 3 meses que eu não vou. Então, acho que seria a primeira ação, vamos dizer assim, mais imediata. Mas realmente é isso, é uma situação que muito bom. Nos põe numa dimensão um pouco diferente, ou muito diferente do que era há 90 dias atrás. Mário Mazzilli,
Hugo Barreto, duas grandes personalidades do mundo da cultura, do mundo da arte, do mundo do investimento social privado, mas, acima de tudo, dois seres humanos incríveis que nos deram uma belíssima aula de afeto, de acolhimento e, ao mesmo tempo, de estratégia no domínio aí do dia a dia da empresa que vocês fazem parte, conduzindo tão bem as causas. Muito obrigado. Bem, turma, mais um encontro da série Diálogos Itaú Cultural. Obrigado por você ter nos acompanhado. Como vocês bem sabem, toda quarta-feira, às 17 horas, a gente tem um novo encontro com novos convidados. Nos sigam nas redes sociais do Itaú Cultural, no Facebook, no YouTube, e certamente, ao longo desses vários encontros, a gente vai poder fazer um grande panorama desse momento que a gente vive. Obrigado, Mário. Obrigado, Hugo. Obrigado, e até o próximo encontro. Até. Obrigado.